No labirinto, a sós consigo, Ícaro se perde de procura. Sim, Maraína, a dizer que ainda acreditamos. Se me não foda que sou Páscoa, se não lada que eu vou me dó. Que tu leu tu, André, minha irmã, nós calou para ver. Que tu leu ela dó, eu também estou parco. Ela dó na... E se ela cá não é na vida, eu me rolou eu. Suas palavras devolvem-nas os ecos. Em ecos se desmultiplicam, na escuridão do ar a ecoar, a ecoar. Quem é para fazer uma carne no cinema? Cinematográfico, não é? Cinema, fazer-me. Dei-lhe parte na leftada, mas não viajas que ali parte. Doem-lhe as asas de não poder ganhar altura. Ainda vês colar, quando vais na minha câmara para estar, por isso, não é? Isto é uma cenário, uma script. A saída? Só tu a encontrarás.